principal feito da Conmebol, especificamente para o nosso desporto, para o beach soccer, é que isso proporcionou a entrada de mais jovens no nosso esporte. Então, com isso, seleções como o Equador, a própria Argentina, o Paraguai, todos eles começaram a trazer mais jovens e essas seleções estão se tornando mais fortes. E com isso, o desporto se desenvolve melhor aqui na América do Sul. Acho que essa é a principal contribuição da Conmebol nesse momento. Conmebol.